como uma necromancia, os céus se encheram de pragas. E com um cheiro forte de arsênico, o passado fluía ao presente, com teus passos trazendo o terror vivido e cravado na própria alma daqueles que ficaram na memória para a eternidade. Com os meus sentimentos igualados, o trajeto do mal ali existente mostrou que coisas ruins ali acontecem e ficaram marcadas até hoje. Nestes dias pude ver pedras de gelo caindo do céu, tempestades de areia cobrindo cidades, pragas em abundâncias por todo lugar. Científico ao clima descompassado? Pode ser. Mas pelos erros humanos, o mal se fortalece na destruição. Trago a vocês Casa da Colina 4, Manifestações do Mal. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, estou em frente ao local, correto? Tá? Está acendendo aqui, ó. Mostrando pra vocês. Tô com a lanterna aqui no bolso também, tá? Pessoal, muitos bichos aqui, tá? Tem muitos bichos voando. Olha isso, são muitos bichos sentando. Cara, é complicado gravar num lugar desse, certo? Ok? Mas é isso aí, pessoal. Vou estar entrando no local, vendo o que eu consigo pra vocês. Faz muito tempo que eu não venho aqui, tá? Vou tentar sentir o local, entender um pouco mais sobre o local, ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Cara, tem muito bicho, pessoal. Cara, tá difícil de gravar aqui, pessoal. Vocês não têm noção. Eu vou tentar ser o mais rápido possível aqui, tá? Porque não tá fácil, ok? São muitos bichos mesmo. Passando aqui, pessoal, tá? E dou continuidade ali do outro lado. Deixa eu apagar a lanterna aqui pra ficar mais fácil pra passar. É isso aí. Cara,
tem muitos bichos voando aqui, pessoal. Ah, impressionante. Tem muitos bichos, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Cara, é impossível gravar assim, pessoal. Cara, o sentimento tá muito forte aqui, tá? Cara, tô sendo atacado por esses bichos, pessoal. Eu nem entrei, o sentimento tá muito forte aqui, pessoal. Vocês não têm noção. Ok? Eu peço licença aqui do local. Opa, escuta, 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 escuta. Cara, tem alguma coisa aqui, pessoal. Não sei se a câmera tá pegando. Escuta isso. Cara do céu, cê é louco. Cara, escuta isso, pessoal. Opa, opa, opa. Cara do céu, vocês estão escutando isso, pessoal? Ai, minha nossa, olha lá. Cara, tem muitos bichos voando aqui, pessoal, dá uma olhada nisso. Cara, não dá pra gravar, pessoal. São muitos bichos, tá? Pra todo lado. Cara, olha meu braço pra vocês verem, ó. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Olha isso, pessoal. É muito bicho, tá? Cara, impossível estar gravando aqui nesse lugar. Olha isso. Cara, os galhos vão batendo na cabeça. Tem bicho pra todo lado aqui, pessoal. Olha isso. Olha isso.
Pra vocês verem. Vou estar me afastando um pouco aqui, pessoal, tá? Eu trouxe o pedestral, eu vou estar colocando ele aqui, ó, tá? Seu louco. Cara, são muitos bichos, pessoal. Tá difícil de gravar aqui, tá? Vou tentar ser o mais rápido aqui, certo? O cheiro aqui, pessoal. Cara, o cheiro aqui, ele se parece muito com... do tempo que o pessoal usava, como se fosse formol, sabe? Pra embalsamar os corpos na guerra. Cara, são muitos bichos, eles estão me atacando demais aqui, pessoal. Vocês não têm noção, tá? Deixa eu ver como é que tá aqui a câmera. Eu deixei posicionada aí, certo? São muitos bichos. Olha isso. Essa lanterna também tá ligada, vou tá apagando aqui. Vou apagar um pouco. Se eu apagar aqui, vai encher de bicho aí, pessoal. Tá? Afastar aqui, tentar algo. Eu peço nesse momento, que é que esteja aqui nesse local, eu peço que vós entre em comunicação comigo e mostre a sua face e o porquê da vossa permanência. Existe algo aqui em comunicação comigo nesse momento. Cara do céu, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Cara, dá uma olhada nisso, olha isso, pessoal. Cara, impressionante. Impressionante. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso. Olha isso. Cara, é impressionante. Tem muitos bichos aqui, cara. Horrível estar gravando. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, é impressionante, tá? Ai, cara, tem muitos bichos, pessoal. Olha aqui, ó. Cara, é impressionante. Cara, cê é louco. Deixa eu focar melhor aqui. Olha isso, pessoal. Pra vocês verem, tá? Olha isso, ó. Cara, é impressionante. Deixa eu tirar daqui pra que ninguém venha falar que esse tijolo aí tinha alguma coisa. Certo? Cara, olha isso. Olha isso. É impressionante. Cê é louco. Eu vou tá fazendo o seguinte. Deixa eu colocar essa lanterna aqui, ó. Ok. Ela focar lá dentro, tá? Deixa eu ver se assim é melhor. Aí, isso, ela pega geral. Ok?
pegando aqui o pedestral, ele rebenta todinho, pessoal. Fica com jeito aqui, tá? Olha isso. Eu vou estar entrando aqui nessa sala, certo? Eu vou estar posicionando aqui o pedestral, certo? Cara, são muitos bichos aqui, pessoal. É impressionante. Ok? Eu vou virar pra mim aqui pra ver se tá pegando legal, certo? Vamos pela minha cabeça aqui, eu acredito que deve tá pegando. Tá, são muitos bichos aqui, pessoal. Cara, é horrível tá gravando aqui, tá? Cara, você é louco. É, vai ter que ser nessa posição mesmo, certo? Esse é o máximo que eu consigo aqui, ok? Tá? Eu não posso, se eu tirar essa lanterna aqui, eu acredito que essa aqui tá ótimo, certo? Cara, são muitos bichos aqui, pessoal. Vou virar aqui pra mim, pessoal. Tá, pra mim poder ver ali, ó. Ok? Tá? Meu nome é Ulysses Deadline. Eu sei o que eu já passei aqui há muito tempo atrás. E pelo que eu estou entendendo, existe algo muito antigo aqui nesse local. Eu peço que vós apareça nesse momento e entre em comunicação comigo. Nesse momento. Pessoal, deixa eu ver aqui. Eu espero que esteja pegando meu rosto aí, está pegando meu rosto. Cara, é impressionante, pessoal, o sentimento aqui do local, certo? E as dores que eu sinto no corpo aqui, tá? Sobretudo o tampo aqui, certo? Mas eu estou. Cara, e olha isso. É muito bicho aqui, pessoal. Olha isso. Cara do céu, olha isso.
isso, pessoal! Cara, olha isso, cara! Impressionante! Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso, cara. Olha isso. Justamente a parte aqui, ó. Onde do outro lado tá os bichos lá, vão estar retirando aqui. Cara, é impressionante. Cara do céu. Cara, impressionante, pessoal. Impressionante a energia aqui do local. Impressionante, pessoal. Cara, é impressionante. Cara do céu, olha isso. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, pessoal. Cara, você é louco. Cara, olha isso, pessoal. Cara, é impressionante. É impressionante, pessoal. Ai, cara do céu, olha isso. É isso aí, tá feito. É isso aí, pessoal, tá feito. É isso aí. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.